Por que as pessoas de sucesso acordam às 4 da manhã e não em uma hora diferente? Qual é o segredo por trás disso? Bem, eles sabem como a mente deles funciona, e eles aproveitam seus estados de ondas cerebrais e a química cerebral. O cérebro produz padrões elétricos, frequentemente conhecido como ondas. Quando você acorda, seu cérebro opera em cerca de 10,5 ondas por segundo. A faixa de 8 a 13 Hz, ou ciclos por segundo, é conhecido como estágio alfa. Tem sido chamado de porta de entrada para a mente subconsciente, mas quando você acorda tão cedo, você está entre teta e alfa. A mente, então, é capaz de um aprendizado profundo, estando totalmente consciente e focado. Com a mente calma, sem esforço. Em outras palavras, você não precisa trabalhar tanto, você não está pensando, está apenas relaxando naquele momento. Outro fato importante conhecido por todas as pessoas de sucesso é que quando você acorda, sua mente subconsciente é mais impressionável e absorve informações como uma esponja. O que você ouve, vê ou é exposto nos primeiros 20 minutos do seu dia afetará você e definirá o tom para o resto do seu dia. É por isso que meditar, ouvir afirmações positivas e não verificar suas mídias sociais e e-mails tão cedo é o melhor caminho. Eles escolhem conscientemente o tom do dia, estar focado, positivo e não se distrair. Eles escolhem ir para a cama cedo e usar as primeiras horas de cada dia ao seu favor. Eles fazem uma rotina de acordar antes que o sol comece a brilhar e ir dormir depois que o sol se põe. Por que eles vão dormir tão cedo? Entre 10 e 2 da manhã. É onde você pode tirar o proveito máximo do sono regenerativo e profundo. Depois das 2 da manhã, o sono não tem a qualidade que você precisa, à medida que se torna mais superficial. Privar cronicamente seu corpo do sono regenerativo, que você pode desfrutar entre 10 e 2 horas, faz você acordar de manhã ainda mais cansado do que quando você foi dormir. O corpo humano está intimamente ligado ao dia e ciclo noturno. É por isso que, dentro de 1 ou 2 horas após o pôr do sol, seus níveis de melatonina começam a subir. É assim que o seu corpo está lhe dizendo que é hora de ir para a cama. À meia-noite, os níveis de melatonina atingem seu valor mais alto e depois disso eles começam a diminuir gradualmente. 10 horas é quando seu corpo reage, como resultado do incremento dos seus níveis de melatonina. Este período de transformação no seu ciclo de sono traz consigo uma atividade metabólica mais intensa, sendo este o responsável para o reparo e restauração de todo o seu corpo. Para que essa reação das 10 horas ocorra, seu corpo precisa desacelerar, o que se traduz em uma redução da sua atividade mental e física. Se você ainda está acordado, há um fenômeno que ocorre a essa hora, chamado de segundo vento. Isso é causado pelo aumento em atividade mental e energia que o seu sistema possui às 10 horas da noite. No entanto, você só pode sentir qual é o valor deste segundo vento, provavelmente se você estiver dormindo às 10 horas. Estudos mostram que se você dormir após as 10 horas, você achará mais difícil adormecer. Além disso, você não poderá desfrutar de um sono refrescante, o que levará a um significativo cansaço pela manhã. Pequenas coisas importam. Mesmo uma simples mudança da hora de dormir de 11 horas para as 10 horas da noite pode fazer uma enorme diferença em relação à qualidade do seu sono. Além disso, há grandes chances que você vai acordar de manhã mais energizado e pronto para começar o dia. Isso acontece porque você permite que o seu sistema passe por uma neuroquímica natural e você aproveita essa onda que está a caminho antes das 10 horas. Além disso, seu corpo também se beneficia das alterações metabólicas que ocorrem naturalmente quando o relógio marca 10 horas. Se você estiver entre aqueles que geralmente dormem bem depois das 10 horas, você deve considerar mudar essa situação. Estabeleça uma meta de ir dormir cedo de 15 a 30 minutos todas as semanas, até atingir a meta de deitar às 10 horas. Madrugadores como o CEO da Apple, Tim Cook, Oprah Winfrey e Dwayne Johnson escolhem por cumprimentar o dia no raiar do dia, porque é aí que a motivação é criada. E eles não precisam mais pedir por isso. Esse silêncio das primeiras horas da manhã é o que ajuda-os a usar seu potencial ao máximo. Pessoas de sucesso escolhem usar cada minuto disponível no dia porque o propósito de sua vida é superior a qualquer outro prazer de curto prazo ou que sua cama confortável. Eles fixam esse hábito de acordar cedo em seu DNA porque eles compreendem como uma rotina forte e consistente pode dar força a uma vida muito bem sucedida. O cérebro humano trabalha no seu potencial máximo quando não precisa executar várias tarefas de uma vez. O nível de qualidade das atividades é altamente dependente do nível de foco.
Quando não há distrações e ruídos para perturbar a concentração, o cérebro tem uma grande capacidade de focar em uma determinada tarefa e assim gerar uma taxa equilibrada entre qualidade e trabalho. Pessoas de sucesso estão cientes disso e usam seu tempo sozinhos no início da manhã para aproveitar a total capacidade de funcionamento do seu cérebro. Grandes empreendedores entendem que horas prematuras do dia permitem que eles tomem melhores decisões, pois seus níveis de energia estão no auge. Aqueles que vivem um grande dia entendem que a força de vontade de manhã cedo ajuda-os para alcançar altos níveis de disciplina. Uma manhã disciplinada guia-os para um dia inteiro disciplinado. E é exatamente isso que sustenta sua vida bem-sucedida. O tempo de paz e tranquilidade que você tem antes do sol nascer cria um ambiente que você precisa para se cuidar, o que não acontece com muita frequência durante o seu dia. É esse tempo que permite que você forneça tudo o que você precisa para ter um dia com total sucesso. Assim que esse alarme disparar, você estará enfrentando uma estrada de luta, e cabe a você superar ela ou não. Cabe a você decidir se você usará seu tempo a seu favor ou não. Quando todo mundo ainda está sonhando e dormindo em suas camas confortáveis, é a sua hora de brilhar. É a sua hora de sair da sua zona de conforto e ter esse merecido avanço. As primeiras horas da manhã são momentos em que você pode estar à frente das coisas, sem se distrair. É um momento em que você pode se concentrar e prestar atenção ao que realmente importa. É um momento em que você pode passar por aqueles velhos pensamentos limitantes que o impediu de provar o verdadeiro sabor do que essa vida pode realmente ser. É tudo sobre você e é você que decide como gasta a sua vida. Você decide quando o seu dia começa.